Um Ele faz acontecer, ele veio pra mudar. É um osso duro de roer, o mito vai continuar. Tá ok, tá ok, tá ok. Me chamam de ogro, mas eu sou viril. Peço a esse povo que me ama, manda essas pragas pra bem longe do Brasil, é 22, t -t -t, é 22, Zenit, o resto a gente vê depois, ah, e é 22, Constança, é 22, Constança, o resto a gente vê depois, aê, ah, e... Zenith Silvestre Esperança, canta o hino, fafá. Faz uma selfie, Carlinha. E... Essa linda Marchinha 22 da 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 Zenit para mim é muito mais bonita eles escolheram a uma, uma versão oficial do de, de uma dupla sertaneja muito interessante muito bem feita tal mas para mim essa é mais gostosa de cantar então eu prefiro vou continuar cantando da Zenit cante você também o importante é agregar né não é enfim isso é que é importante é que ui uh, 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 só dói no começo só dói no começo abre o programa agradecendo Emizão Zamparoli muito, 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 muito obrigado! Muito obrigado de coração. A Polícia do Rio confirmou em entrevista que a proibição da subida no morro por parte da polícia por ordem do Partido da Toga acabou prejudicando muito. E a gente está vendo pelos números de mortos, mais de 30 nesses últimos tempos, não é? O Rio já superou há muito tempo o 111 do Carandiru, mas há muito, muito, muito tempo. E a coisa parece que não vai parar aí. Porque ele disse que simplesmente o policial que deu essa declaração em entrevista, simplesmente a bandidagem está fazendo obras de engenharia de barricadas. A companheirada adora isso, porque lembra a guerrilha, porque lembra o passado deles. Né, leitor? Porque lembra, entende? Aquela coisa. Ai, quanto é tempo que eu lutava, né, Anselminho, bonitinho? Enfim. Aquelas bobagens todas, aquele erro que eles cometeram nos anos 60, que se frustraram e querem, entendeu? Ganham muito bem hoje em dia, outros até levaram muito dinheiro, não é? Pra continuar falando dessa bobagem. Então o pilantra virou um vulnerável. Então você fala, ele é um vulnerável. Não, ele é um pilantra e você é outro pilantra que fica incentivando esse tipo de, de coisa. Simples assim, não precisa ir muito longe. Não precisa fazer pós-graduação, não precisa fazer nada. E a polícia confirmou que, claro, a bandidagem se sentindo protegida, porque a polícia não subiu o morro, claro que se armou mais. Aí agora o confronto é mais forte o confronto e tem que ser mais forte mesmo. E deve ser mais forte mesmo. Inocentes vão pagar por isso? Vão. Eles usam inocentes como escudo humanos, como faz o Hamas na Palestina, que bota crianças. E mulheres na frente para dizer que os, os judeus estão, que Israel está atacando mulheres e crianças que eles colocaram na, na frente. A, a guerrilha urbana do Rio de Janeiro, dos morros do Rio de Janeiro, está fazendo exatamente a mesma coisa. Nessa, o ministro Cássio Marques. Começou a questionar essa história de não ter podido subir o morro, que isso é muito ruim. Isso e aquilo, quando a Carmen Miranda já intercedeu. Ilações é, uma co... é um crime, quando ele falou, não, ainda não fiz a ilação. Ou seja, a Carmen Miranda sabia que estava falando dela, porque foi ela a autora disso. Né, Carmen Miranda? Né, vamos mexer, vamos casar o homem com o homem, fica se mexendo assim. Essa gente que se chama progressista não conta se você perdeu a sua família, a sua mãe, o seu irmão, porque faz parte, na cabecinha deles, desse tamanho, na cabecinha deles, seja ela qual for e seja o buraco que for, isso tudo é permitido. Isso tudo é permitido, porque faz parte da revolução entendeu? Na revolução uma na casa da tua mãe, Aliás, na casa da tua mãe não tem nada, é uma paz celestial, porque lá ninguém chega. Vocês são seletivistas, dividem a sociedade, entendeu? Eu não quero é, dividir entre burros e não burros, simples assim. Um tonto, um não tonto. É simples assim. E aí, ou seja, a Carmen Miranda vestiu, usou a máscara que o Cássio jogou e ela logo colocou na cabeça que era para ela mesmo sim o que vocês quiseram fazer vocês têm mania de guerrilha vocês sonham com guerrilha Cuba tal mas gostam de ter apartamento em Paris não é geralmente com dinheiro roubado ou geralmente ganho, com ganhos espúrios tá isso vocês gostam muito de fazer então parem de palhaçada porque o povo que está sofrendo que está no asfalto aqui embaixo entendeu? vulneráveis somos nós. E a única coisa que eu sei é que a leitora da Globo, sabe a leitora da Globo? Ela foi no concerto, ai o concerto com o C, que é musical, mas ela tá precisando de um concerto com um S na cara dela, como tá Feia, né? amarga, pesada. Não, ela foi no conceito da irmã dela, da leitora, outra que pegava dinheiro público, medíocre como é, 500 seguidores, não toca, toca o que toca qualquer um. Mas como era a irmã da leitora da Globo, ganhava muito dinheiro público para fazer até mesmo uma orquestra. Aí ah, ela foi no concerto da irmã. Por que, que ela está fazendo isso? Porque já que as pessoas já começaram a falar que ela roubava dinheiro público e passava para a irmã, ela está fazendo querendo, pretendendo, fazer. Da irmã, uma grande pianista Acontece que quem tem talento, tem Quem não tem talento, não tem A do irmã, não tem Então não adianta que ela não vai ganhar a coisa assim Porque você quer que ela ganhe Porque você falou que ela ganha E você é mais fácil consertar essa cara Que você é tá feia pra cacete Entendeu? Uma amarga trema ela fala tremendo Parece um pinch Cheio de óleo. 55 quilos de pinch <laughs> Simples assim! E tem gente que troca os prestadores de serviço, eles trocam os prestadores de serviço. Ai, o chá era bolsonarista, resolvemos trocar. Ai, o pintor era bolsonarista. Daqui a pouco vocês não vão poder comer mais, porque todos os agricultores são bolsonaristas. A contagem pública dos votos é meu direito pelo qual eu vou lutar. Na minha urna tem voto impresso. O boca de veludo é você que eu retrocesso, contagem pública do voto tem que ter sem roubalheira. Vamos vencer! Claudinho Leite! Muito bem, Claudinho Leite! Muito bem, muito bem! Muito bom para comprar essas canecas maravilhosas, criativas, patrióticas! Olha que coisa linda! www.daidelposo.com Ponto BR. O melhor de tudo é que Bolsonaro trouxe a chama verde e amarela que estava apagada. Eles estavam jogando, jogaram água para baixar o nosso patriotismo durante muitos anos. A nossa chama patriótica queriam apagar, mas ela não se apagou, resistiu. E aí ele chegou e simplesmente o que ele fez e o que deixa as pessoas, principalmente aqueles que achavam que nós já estávamos derrotados, que a nação brasileira já estava subjugada, esses se espantaram quando viram a chama voltar a subir com tamanha força. Parece aquela força reprimida que quando você fica reprimindo, quando explode, vem com mais força. É isso que aconteceu. O papel dele, ele fez perceber que ninguém precisa ser companheiro para ser feliz. Ninguém precisa ser companheiro. Precisa ser um ser humano decente, digno, que raciocine como gente. Fica em casa, toma mais uma dose. Claro que a mídia mascarada põe a máscara, não vai entender isso porque eles querem a volta dos poderes. Nós queremos contagem pública dos votos. Claro que muitos que estão ao lado dos políticos, uma emenda da política é muito pesado, onde eu até me senti mal à noite. Por que é muito pesado? Porque é muito cheio de interesses. Não é? Quem está lá tem patriota. Binha, por exemplo, não tá nem conseguindo andar. Ela tá pisada, ela está quase que a fala. Pede emprestada a cadeira de roda da Carlinha. Faz uma semana ou duas que Carlinha não senta numa cadeira de roda para fazer uma selfie. Mas pegava criancinhas. Nossa, essa de pegar criancinha você deve lembrar bem, né, Carlinha? Pegava criancinha para tirar selfie. Entendeu? Agora, a palhaçada maior vai ser daqui... E elas vão fazer, lógico, o festival de selfies com, a, com o lançamento da, da candidatura do, do nosso queridíssimo Tarcísio, que vai ser sábado. Eu digo palhaçada porque eles são patriotas de conveniência, eles são patriotas sem contagem pública dos votos, eles são patriotas pilantras. E a gente tem que conviver com essa gente porque faz parte do jogo. É simples assim. Mas não passa de um bando de pilantras que a gente pode ver muito bem. Sim! Eu quero, como sempre, agradecer. Muito, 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 muito obrigado, Zenita e Silvestre. Muito, muito obrigado! Muito obrigado, Claudinho Leite. Muito obrigado. Felipe Jimenez, meu querido. Paulo Zubaran. Meu querido Alberto Gordo, a todos vocês pelas contribuições com o canal, por tudo que vocês fazem por mim, pelas coisas lindas que vocês escrevem para mim. Muito obrigado de coração. Isso é só o começo. Nós estamos começando e a coisa vai muito longe, muito além. Muito obrigado de coração. Um grande beijo e até a próxima. Fui com tudo. Tchau. Antenado e corajoso, ai ai.